Engraçado. Tudo bem. Bem. Ou seja, uma chave está faltando aqui, né? Deveria procurar a caixa, algo para dar corda na mola. Sei. Tudo bem. R$ 2,50. Essa chave abre.
assim, lá. Parte de fora fixa. Então, formar o barco aqui, ó. De metal formar diamante aqui. Epa. Acho que acabou. Muito bem. Mais uma parte do jogo solucionado. Abraço a todos. Deixe o seu like aí. Tchau, tchau.